Dominica, qualche capitán, Marshall, non sto spero una tornata grave, oh, non sto spero un contrattacco in auto numero 8, ma me per difesa tra sa, Dominica, oh, Dominica, ti pare male di un tiro libero, no, fuori Dominica. Non sono equivocato, ora sto mettendo il numero Paloco, Lugano, sta di nero bes. Danke a Ursula, sa che non ti passa. Bueno, dominio che non, a volte Grenada. Grenada. Dominica da bing, Dominica da bere balaku. No, no, balti che debou. Numero 8, e te che te beden. Balti che debou. Cambio di vecchio, per il numero 7, oh, tranquillo. Visa ben delante, oh, tranquillo, per il numero 10, bonita. Dominica, da prova vai, per il balda d'alde in difesa, te chiede, oh, il numero 10, 3. Numero 10, 3. Vai per contrasto su, links back. E ta perde, balla, chi non. A volte Grenada, Grenada. Grenada. Buono, sto mirando, chi non, Dominica. Dominica, ta rechazza, cabezazo, chi non. Mira también Baker cuando tiene un balance de juego de medio campo que man, todos están jugando casi de misma manera de defensa para atacante y no está usando el medio campo. Correctamente, y manera como se dice el lugar de ahorita, es como aquí, Granita está jugando más y Dominica está no por salir. Es Correcto. que ahora me queda más extrañado, pues, un, hay que un compadre juega, tiempo me tengo fútbol ainda, toda, cuando es selección, no sé, mi de fuerza contra Dominica, y no sé, mira, me trae mi izquierda, un día país chiquito en el cotojo, no está tan mucho fuerte. Correcto. Y para pa quitar dudas de tu fanático también, Granada está en la Hill y Dominica está en la Verde. Correctamente, no se ha equivocado ahora y pasa largo en el cambio de juego, también un saque de banda a favor de. Favori Dominica. Correctamente. Dominica. Grenada, sorry. Grenada, butte delante. Per defensa, sta ricevendo un sacco di domande a favore di Grenada. Grenada, tu un sacco di domande che non. Gli acabano stoccando 3 minuti e promet tempo. Ma il dominio che non, sì. Vale che sia Grenada, Grenada vai, Grenada. Defensa da qui da ora. Mira, Grenada mi amassi, devi un sacco di domande a favore di Dominica. botou un Dominica jogando com praticamente 10 homens de defesa e delantero para tu guarda que men. Tu defensa na para trás e não tem maneira para bala e chega jeito pouco. Correctamente, número 10 aqui da Delroy Parker. Sei tu um ator número 10 quando anda a busca para Dominica. Outro cabeçaço, também um saque de banda a favor de. A favor de Dominica. E me que deu um pouco bruxa aqui, Sandley. Correctamente. Um saque largo aqui, não. Buscando Parker. Parker. Parker, como é que está com ele? Para a defesa rechaçar. Tranquilo. Para Dominica está mandando um saque de banda a favor de Grenada. Vê esse nível, mano, é barra, Sandley. Correcto. El nivel y velocidad de Vega también, ¿no? Entonces, un donante va a brujar y papel. Tomé un pase largo aquí, andamos buscando el número 11. Número 11 aquí. Esta mira bonita. Esta bien con cruce, pero Dominique está rechazada. Bala te quede bow. Trata de cambio Vega, pero bala te tranquilo, sigue portero. Portero de Dominique, ¿cuál está? Marshall. Y Marshall mirando, con. mirando en defensa de Dominica, nanta roupa e traz para toque, não comunicar com o outro, que men. Nanta roupa e toque e bala da chega na pia de uma dona de Granada. Correctamente, não está sali mesmo, maneira para ter business ali. E um bem que, botei com o antenão, e o bem que em 90 minutos, não? Seguro que sim.
Cuando vas a quedar defendiendo 20 minutos, ¿cuánto vas a mantener? Y eso no es fácil. Por supuesto, mire, hace tiempo eran grandes, está por vacío, tanto cuánto te envían 80 minutos, pero ahora es cansancio de alto, bueno, te vas a aguantar, entonces ahora no lo lamento. Correctamente. Otra Parker. Si quieres mucho amor, Martí, ya sabes que es un tremendo gadón. Esto me reta, aguanta bala. Opi, bomba Dominica. Y esto move full field, ¿no? Full correctamente. Field. Esto me reta la banda de X, la banda links, delante, esto bien busca bala. Entonces, esto me reta en condición también. Bueno, estoy difícil también con nuestro mira aquí en un upgrade para mira referee de FIFA, seguro de un check de FIFA para si no mira que torneo aquí es un torneo sumamente serio y importante. Referee también ya fue, me está suponiendo que tiene espíritu también, espíritu hora de free kick. Correcto. Dígale algo que Aruba me está introducir para acá. Espíritu mágico. Correctamente. Saque que estamos en Parker está dominado, Parker está perdiendo bala, tremendo aquí, ¿no? Otra Grenada. Sí, Rafi está fly, tiro libre, a favor de Grenada. Sí, no se vaya por mí, Carchigel. Sí, Carchigel está caído, ¿no? Para Dominica, para número 8. ¿Cuál está? Marcelius Raful. Y Becker, para tú mire mucho hambre, está quedando de dolor, que me... Él está duro. Sí, te espera con otra nada. Me espero que no está nada grave. Não está botando água mágica, é água que te quita todo dolor. Está quita dolor, pero momentariamente. Correctamente. Correcto, não se mira que Rafi tem respeito desse man. Me diga que Rafi está aí, assim, uso DJ. Correctamente, Rafita se suspeita. Pode ver que não está canando o Bafel, mas já está mostrando que. Está mostrando que. Personalmente, me toca que não o persigue para sobra. Está quebrando de roupa. Roupa de dolor, correto. Vamos lá, quando me trago, né? Bueno, Santley, Rafi contra uma barreira de Jesus, Pinamber. Está mostrando uma barreira, pileu mesmo. Correctamente. Bueno, un tiro libre que nada, mira aquí te pasa, también un tiro duro, pero una banda. Sí, un o dos por algo y nada, pero la distancia está bastante no, seguro que sí. Bueno, no estoy esperando tener nada, esa que ahorita mira, es de dos jugador caba para Grenada, que tengo que abandonar el terreno por motivo de lesión. Y el adelante aquí, ¿no? No sé qué está para subir, pero vamos con... E lo segue. Bueno, vai também um saque de banda na favor de Dominica. Ui, tá vendo em casa aqui. Salve, meu brother Jairo Derksen. Bueno, estou mirando aqui na Dominica te segue, bro. Grenada tem capia também, um saque de banda na favor de Dominica. Ei, Dominica tem reclamar. Bala tem que ir um saque de banda na favor de Grenada. E porque ele está aí subir, ele está aí... Urba de Bajewa, quando está aí, não? Esse é o número Jesus, correto? Jesus, aqui nos deu aqui está Johnson. Johnson não, John Brown, sorry. Bueno, aqui na ref da Floyd, sim, está Floyd um tiro livre na favor de Grenada. Tem que ter agora aqui Grenada tem mais posição de Vega, tem que ter mais balançar. Corretamente. Dominica tem agora não para esse sistema de Vega, não está buscando, opta para buscar delanteiro Parker. Toch tem um chance criar, toch hobby bom jogada individual, pero tem que ter Dominica toch me está saindo buscar um outro sistema. Correto, não tem Vega mais dominar, pero não está chega gol. Desia Grenada. Corretamente. Número 10 está madrente partido, bem, qual é o capitão? Que não assumiu um tiro livre. Chamari Mark, correto. Um pouco peligroso. Já, um bom cruce, por um gol, não? Correto, me tem que ir na... Vamos aqui, te passa aqui. Ok, está bem. Tremendo jogada aqui, não. Mark, está bem um cruce para Dominica, está rechazando. Ora, aqui, não. Vai, bala, diga-se que... Aqui, não.
Det finns ett rätt som borde balla med mig, perro. Balla tabai. Det blir en sak de gol na favor de Dominica. I Becker, bayando Becker i på tiro liber, bote mira un gado bon i cada otro. A mí es personalmente quiere que tabai cruce. Correctamente. Y naga en los meses que men riba falta también, es un motivo de jugada y la bai bon. Ya amor cuando tabai tiene un hende en posición adecuada para tirar el gol, pero está todo un tremendo jugada. Correctamente, jugada de sorpresa. Otra Dominica, tremendo aquí en el número 7, todo un delantero, delantero te quita bala, pero si yo voy a tener que ser Dominica. Sorry, Grenada, partime a mí buscando, otra John con bala largo, bala te llega aquí en el siguiente, otra para bala, bala te quita buscar Grenada, creo que ahí te meten, esta quita un, esta quita dos, esta mira, esta pasa para atrás, ahora John te tira para la defensa derecha, defensa derecha, ahora otra Grenada. Grenada, parte me meio, outra Parker tá caindo atrás, Parker tem bala, Parker, trata na beira para tapar a bala. Abre vega completamente, que nada, buscando o número 14, número 14, qual é Charles? Charles tá na quita, pero tá para a bala, Charles tá aqui que bala, Charles para trás, número 8, tirou, porteiro tá bailando e tinele sem nenhum problema. E Becker, botou, mira, vega tá completamente dentro da parte do terreno de Dominica. Granada ganhando bala, dominando Vega e vai indo bom. Sentry, aqui também está de dois atarradas tremendo de parte do porteiro de Granada. Correto, também alto, bom. Sorry, de Dominica. Está tendo bala também, que correto. Nota pompe. Bom, já, não estava super duro tampouco, mas está tendo bala bom. Correctamente. Parker, que não está vira bonita. A outra Dominica. Parker, passa para trás. Também um cruce aqui na. Bala tem que de boa. Outra Grenada. Sim, Grenada sai. Cabeça aqui na. A outra. John Brown. Brown. Outra bola aqui na. Essa aqui da McDonald. Grenada tá vai. Grenada tá tira. Porteiro. Bia Massa. Dando bala. Tiro de esquina na favor de Grenada. E mané me pensava o Baker. É muito homem McDonald aqui na. Com tremenda velocidade. Ela é bala dentro do pia. Baila que defensa, formando um perigo grande, mas já não logra finalizar a jogada. Correctamente, número 5 aqui, Laudat, defensa Cucu. Na hora, toca logra aguanta, mas. Me te quero, mas tem um pouco nitro mais de pia, né? Que nós vai um tiro de esquina, na favor de Grenada. Grenada, este primeiro gol, Brown também tomou um saque, Brown também um cruce aqui, não. Bala está passando torrendo, também um saque de banda na favor de Dominica. Bueno, 3 salvada, acaba importante de equipe para Dominica. Assim, na defesa da rede, está John Don Brown, que bala. Grenada. Mason do Cruzeiro. Outra. Donovan, da rede, aqui, não. Grenada. Cabeça, assim, na parte número 5. O bala está aqui, full para trás, aqui para. Grenada, lante. Cabeça, assim, via mais. Outra Pogba, trás, tranquilo. Bonita aqui não, 1-2, Grenada com passe aqui na meia, bonita na hora, número 5, tem a pia. Da Laudad, na hora, a bala tem que ser porteiro, número 22, qual da Tomás. E Becker, se boa, bom, é defensa de Dominica, tá assim, opi, falta no chiquito, cupor vira grande. Correctamente, e tá faltando como tenho que aproveitar de não, Danis. Bueno, está mirando Dominica aqui, não. Dominica, tá trabalhando, Dominica, bala de terreno. Não, esta sala, está vindo um saque de mando na favor de Grenada. E 24 minutos de Vega tem ainda um ataque para o Bissa, que não chega a roupa cerca de gol, um ataque peligroso, mas já, não há logro score. Correctamente. Grenada vai sim, para Rafa de Floyd, feito. Tiro livre. Depois Dominica da tomba.
Grenada. Bueno, estoy viendo un tiro libre largo aquí, no estoy mirando que es aquí, también tú me... No estoy mirando aquí, también tú me saqué. Número 2 para Grenada. Frank, Frank está abriendo completamente para atrás. No voy a tomar MMA para ningún gente, voy a estar rechazando. Cabezazo, bala también para atrás, está rechazando, mi amas. Cabezazo, trobe. Dominica está rechazando, voy a tener que ser el número 5. Cruz aquí en hambre, portero un día más de sal y Tomás Tinelli sin ningún problema. Mirando un día más el portero, está atento de cada jugada y está saliendo bien alto y bien boca de bala. Correctamente. Usted mira que Brown, Brown, correcto. Brown, te queda lucha, Brown, Brown. Ahora el defensa me está mandando bala en la mano. No, sí, sí, para te va a sacar de un saque de banda en la favor de Grenada. Outra Parker, Parker. Cruz aqui na abre, porteiro Tomás, minha mãe tem esse nenhum problema. Aguanta para se bola full para trás. Giovanni Frank na mente desta de um. Vamos ver que as que bi geschiedenis de grupo seleção de Aruba. Ahora se mira esa aquí también. Número 8. Epa, número 5. Tambalea, esta mira. Tenzan Lauta te cometió una infracción. No se mira que árbitro. También con suspeito un viaje más. Bonita para mirar con la rumba tan menos por. Reafinal de FIFA. Bezer está. Mostranos con. Não está usando espeito. E espeito, botou usar de roupa maneira, não? Não precisa usar de papel só, não? Estava bem, se eu do futebol na casa, então survava de na televisão, botou dar um espeito e ainda não está passando um pouco, não? Bueno, um tiro livre aqui, não? Nós estamos aqui com... Nós estamos aqui, não? Brown atrás de bala. Nós estamos aqui, Mark também atrás de bala. O número 14 também, você começa a Charles. Oh, Charles, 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 também com tiro duro, perro, na banda. E bota mira com Grenada, não tem nenhum tiro livre, não, bom praticado. Se bota mira, não está praticando, não sistema, não está tirando. E cada biaco não é uma mira, um sistema diferente ainda. Não peligroso, pero sim, lo pode virar peligroso de maneira que não está assim. Correctamente, a intenção também está conta, a maneira bota pisa. Correto, a ideia. Bueno, se mira o número 2 para Dominica, também saque bala. Número 2 está Marshall. Marshall, capitão também, esse minuto era correto. Marshall, Marshall também um saque largo aqui, não. Cabeçazo. Sim, Rafa Flay, tiro livre a favor de Dominica. Que era próprio Marshall também do mensagem, sim. Marshall, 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 Marshall também um bala largo aqui, não, buscando Parker, Parker para o porteiro. Telroy está saliendo, Tinele. Yo no estoy pidiendo un poco disculpa. Nombre, no, mesa. No costumo aquí, no. Portero está duro, defensa número 2 aquí. No está dominando. Vale, te pido un saque de banda a favor de Dominica. Otra. Lockhart, voy a tomar bala. Lockhart, un saque de banda. Lockhart. Está saque de bala largo aquí, no. Cabezazo, Parker também tem para o porteiro, Delroy está saindo e Tinelli. Bueno, Dominica Toch. Eu vejo sua su velocidade baixa, comparado de hora com a Grenada sali atacar, agora que na Vega está mais passivo, mais tranquilo. Estou com um bala largo aqui na música de Engarela, outro número 4, número 4 está Charles, Charles, Charles está aqui, tá. Charles, é da Botepre, defensa. Marshall está rechazado. Agora também um tiro duro, bala também, porteiro, minha amasta Pompe, porteiro Mestinelli. Tim de Bissa, que é muito homem, que está botando um show de um cidadão Guilherme, próspero em Trindade. Aqui não, bota mira aqui não, ela duda sim, não, ela duda de sair de bala, não, e ela sai bom, e ela também, mas não se mira aqui não, ela queda tirar a bola.
correctamente, me dijeron de dos ataques, me dijeron ahora que rebound, lo ha bien rechazado, pero Sentley, saque de cuatro, es aquí de cuatro que joven Kellyson Tomás aquí, te saca un tremendo bala, me dijeron seguro, Tomás aquí está botando un show de estación Guillermo Prosperidad. Vale, la queda aquí tira a bota, me quina más, espera que no está nada grave, pasó, está un tremendo portero, sale bon riba bala, atento siempre, y él saca un tremendo bala, prácticamente él saque fue gol. Correctamente. Lamentablemente no se tiene goal line technology ainda, pero... Bueno, no sé si entendí, compa. Campeonato 2005, seguro, AVB te va a introducir eso aquí. Thank you, sponsor de Mio Wireless. Por día, Jeff López. Atende antena cae, pero está Jairo Derrickson a resolver el problema. Dilroy está rechazado, bala también un saque de bala a favor de Dominica. Meninos, mira que o Prince também tem uma saque. Prince, é esse aqui que não buscando o número 18. Falta uma feia. Também um saque de banda minha mas. Prince também tem uma saque de banda. Prince. É dona Francis bonita aqui, tá Francis. Francis, tem dois de uma G. Tá aqui da luta tremendo. Refita Flay, tiro livre contra Dominica. Eu preciso ter aqui McDonald's. Sorry, sei do McDonald's. Bueno. Tu rende da den ação trajou. E um rende só tá como que deram. Rolou, tá mata. Agora Mafei, o número cheio dos igual aqui na cidade da McDonald's. Espera, tá vindo um saque de banda a favor de Dominica. Tá aqui buscando a McDonald's. Bala também parte de mim. Grenada. Bem que não está bem, que número de Grenada para você em falta. Agora nós também com o Prince também. Prince tem que ir para mim. Sim, Prince. Esta série é Prince. Esta perde a bala. Rafita Flay, tiro livre contra Prince. Pá, me dá um tique dudoso. Cabeçaço aqui não. Epa, mais entrada aqui não. A outra Parker. Pero defensa energizada, outra cabeçaço, outra. Francis. Tá perbala. A outra Francis, outra rechaço aqui não. Parker está dominando. Bonita Parker. Grenada está em capilla. Parker não está com a cabeça. Bala, está muito tranquilo. Siga a Grenada. Está rápido completamente para trás. Grenada, mamãe. Capitão. Rafita Flay, tiro livre na favor de Grenada. E botou a correr. Rafita constantemente divulgada. Não, Deus. Não, tem a jogada bruta não passa. Pa, e o Vega tem o baile foi mano. Deus. Tem um push aqui com a flight, diz para mim que era para ter o ritmo de Vega também. Corretamente, me que era refém de FIFA, nos lo segura, lo mira, tem mais nível com essa de Aruba, mas que tem classificação que tá tem de seleção nacional, nos pode mirar seguro, FIFA, refém de FIFA também tá assim. Well, yeah, but, mas é muito bizarro, outra classificação só, Becker mirando um mundial, qual que aí passa. Falta no que tu agora assim, que men, já, para tu mira, tá tudo caminho. Corretamente. Tu passa que men, tá. Mas eu penso sempre, ganha, tem um hunga bala, hunga para ganhar, score para o gol, nenhum problema com o Refri. Corretamente, outro número, capitão que não de Grenada, Mark, tá vindo, passei, tá vindo, cruz, hunga do número de Jesus, qual tá pronta, faia bala, e também um saque de gol na favor de Dominica. Becker mirando o Becker e bugado, me tá querendo, tá botando mais fácil se ela trata na copa e bala, que ela vai barrer com supia. Corretamente, um passe largo, sorry com o meu nome pagatino. Bueno, Grenada aqui não.
Grenada, hombre, marca la cabeza, está pase tranquilo, mamá, otra. Está pase full para ir buscando el número 1, número 5, alta Brown. Para, está. Prista, mande para el tiro de esquina, a favor de Grenada. Y acabamos ganando 35 minutos de primer tiempo. Si abono está en el estadio, está perdiendo un show de fútbol, selección U20. Ya domingo, arruba de miracción. Vim para como actual domán tras de arruba su selección. Mister de buen apoyo, compró el t-shirt. Small Island, big fan. Llama Jeff, na chete. Un bebé que no se tornaba su número. Un tiro de esquina aquí, nan. Tiro de esquina, bala de que de bow. Balde de peligro. Mark, Javier. A outra Prince está tratando de passe, para um mal passe. Olha, meu irmão. Duas entradas duras, Guinan. Rechace, Guinan. Olha, está aqui. É bom, a outra Lockhart. Lockhart, esse cara, tudo na... Kelly. Olha, também um tiro livre na favor de Grenada. Becker, mano, eu vou dormir a full Becker, tem ainda, Dominica tem problema para sacar a bala fora de trás, tá? E a única maneira é quando essa queda com bala largo e não estou logrando nada tampouco com isso aí. Corretamente, e me tem que dizer isso para Dominica, é o 18 aí, não? Nós temos aqui, não? Porteiro, um viaja mais, Tomás Tassali e Tinele. É porteiro, Tomás, aqui nós temos como isso, corda seu nome. Para sobrar. Está atento. Seguro que sim. A outra Parker. Está dando... Muffin está tirando. Tira, bala também. Um tiro de esquina. Na favor de Dominica. Ora com Muffin. Tem uma oportunidade clave aqui, não? Para o porteiro Del Rey. Está três de salvação. Del Roy. Está três de salvação. Na favor de Grenada. E esta é a repetição, dangue na Jeff Lopez. Lá primeiro, sei, sim, sabe aqui que está. Não sei a repetição bonita aqui, não. Tiro de esquina, comprava o número 17, qual está Prince? Prince, talvez tu me saque, nós estamos mirando o número 5, qual está Denzel Laudet, uma estatura basta alto. E tem que receita o jogador com o antigo busca, um jogador mais alto. Correto, realmente tem um corno, não? Número 5, receita Laudet. Também um cruce de Prince, corretamente, está buscando o Dead, para o Balata passa a turenda, o Balata vai virar um saque de manda na favor de Grenada. Muito mira também tem atacante de Dominica, de Encora, na tequeta, roupa e abrir e de lante, né? Na nota cera de outro para buscar, se lá que precisa confusão, com o Bincop, etc, para tirar o gol. Corretamente, ou também um passe largo aqui, não. Bonita aqui, não. Kelly está em capinha, tinha bonita. Está passando para trás. Sabe que tem capitão Marshall. Marshall está passando diante de Parker. Tem que ver, é o Ben Parker, número 10 do Dominica, um tremendo jogador. Para o Ben 18, mas tem o demais. Bala está abrindo completamente. Parte links de riba terreno. Deve ser parte rubês. Prince está mandando bala, um tiro de esquina, La Quinta Hotel. Vale, se vira un tiro de esquina en la favor de Grenada. Cruze aqui na porteiro, Tomás Darbin com salvação. Bala aqui de bolsa com Brown. Eita, passei aqui na. Bala também para trás, também um tiro, pero pô. Epa! Tomás também bom su trás, pero bala está slip su man. E danke Deus, Tomás, não tata. Dilante porteria. Correctamente. Na banda e bala para o corno. Correctamente. Depois de tata, tem assim um op bom salvação. Que não bota faia e por costado, não? Correctamente. Bueno, es que más saludos también para Mauricio Maduro. Mauricio Maduro también tiene sintonía. Es que me espero para Rubén de Domingo también está Morata de Real Madrid. También un cruce de Guinan. Pero también le debe haber un saque de gol a favor de Dominica.
Afrit me dice, no, no, me siento medio nuevo. Dalbo agua, dalbo agua. Saque quien andi Charles, Charles, Charles vino un saque largo. Caballero, no te cabeza boom, pero el defensa me está rechazando. What a Kelly. No, refri the flight. Es bal, no estoy mire que el número quien andi Grenada. Y oben Pogba aquí, Pogba sí. No estoy mire Charles tras de bal, el número... Murei, Murei está pedindo cambio. Outra Grenada, outra Charles está rechaçada. Outra Kelly, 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 Kelly está rechaçada. Bala está virando um saque de banda na favor de Grenada. E acabamos de ganhar 41 minutos de prometo tempo. Saque largo, Guinan, tremendo domínio. Pogba estava aí, Pogba, Pogba. Mas Kelly tem que ser, a fita flui, tiro livre na favor de Grenada. El tiro libre es un poco peligroso, cerca, entonces vamos aquí en el base. ¿Qué técnica lo usa? Correctamente, nosotros mira que varios tiros libres acaban por parte de Grenada, estaba bastante peligroso. Pongo en cada otro. Correctamente. Y trobe. Robin Pogba. Nosotros tenemos Pogba. Pasó para nosotros, no sabe su nombre. Un beco no está ya sabe. Está mira, basta Marco Ingrid va a terreno en hoy. Saludos a mi brother Marco Ignacio. Está mira, tanta baja que joven aquí. Número 16, seguro. Kelroy Murray. Buen número en la camiseta, centro, está basta chiquito. Correcto, chiquito y el color también. El color no está dando lo que mire de via. Correctamente. A mí te quiere, a mí te contra lo que Dominica está haciendo ahora aquí. Nanta puta defensa de más grande, dengue barrera. Anto es un principal que tengo que cabeza para no, no te. Y te mira también que Dominica comienza a reparar y vega, ¿no? Grenada estaba ahí, Grenada, Grenada, amigo, tiro a la strap, pero bala está pasando en el puerto de gol. Usted mira que na hora prensa slice, demanda bala un saque, demanda a favor de Grenada. Dos minutos y medio más. No estoy ahí a prometer tiempo. Bueno, Grenada, Grenada. Grenada, bingo un cruce. Kelly. Bala de que de bom, Pogba. Pogba está tira. Bala de dale tuvo. Tiro gol. Gol. Lazo, mi amigo. Orgu. Os digo, Wagner, ¿quién anota el gol aquí para Grenada? Quem anota gol para Grenada depois de um bom jogada de parte de Murray? Agora recebeu um cabeçazo, está bem com um tiro, balta está lentubo e Robin aqui quarta. Charles, Jamal Charles, está net um da MST tap, rebound e está anotando o primeiro gol para Grenada, vai arriba 1-0, gol anotado de 43 minutos de partido. Corretamente. Mira que de manera bobista, Santi, Grenada, botou aqui também bem. Grenada está buscando e começa de Vega, o Vega na drop, pero ele segue bom, sim. Correto, na sala põe pressão e. Não há ninguém. Também com bala largo, Guinan. Pero porteiro da sali. Porteiro da sali, não te rechaça. Também tiro duro. Bala está dali, Charles, Charles, Charles. Charles, está para trás. Também outro tiro. Alto e pafô. Mira que na equipe está pifia, não? Ela escapa com Nanga Porto, né? Bueno, nos que agradece Urze Larens também para o trabalho de esquiva ali na chona. Pero tanto balque.
Hans Griffey, dochter. Ako din numero 8 pa, Dominica. Malalargo yung dilante kinang Mafei, Mafei tabay. Reportero Delroy Tasali at Tinele. Gusto mi rawaki ko Mason. Takay, takay na rin sa tiri pitirino. Pero bala tasigi. Alexander Gabala. Alexander Tasakye. Basta su kompanyero tabay tari pa Flur. Tari Flur y Alejandro Sea Pizarro. Correctamente, nuestro mire que Fort Official le dura 2 minutos de extra time. Sí, número 3, Mason. Está aquí el árbitro de Minchak, Kipasele. Bueno, partido de 1-0, John Angola no está para Charles. Ten 43 minutos. Jamal Charles. Jacob y Jamal Charles. Morocho. Salud para Jacob también. También que llega hasta de Hongi. No está mire que caballero. Aquí está aguanta su barriga. Me está esperando otro diarrey. Me está esperando otra nada grave que tengo para el baño. Falta un rato. Falta un minuto más. Bonita, fair play, Kinang. Bala sa kadilante buscando Charles. Boom, yeah, offside. Offside, Charles na to, offside. Maski ko Charles na to, offside, pero otro, no to, offside, pero referee flight ka, pero nasto mire, Kinang, kung Marshall to ba ito, masake laro, Kinang. No, abay pa Charles. Correctamente, pero Marshall. Referee flight, offside. Correcto. Pala tayo kasi ka, Dilroy, portero Dilroy, kung siguro din promet tempo, no tatating mucho kos di asi. Dilroy, tasa ka pala, le, kung supiya, Robes, pala tabi nung sakit, di banda na favorit di Dominica. O Kelly, Kelly sa kipatras, buskano Marshall. Marshall back pa Kelly. Kelly bonita, peta pere bala. Kelly, Kelly te kita bonita. Kelly te butong bala, pero, Frank Tine. John Brown kumbala largo kinang buscando Charles. Awa ta Marshall de Bitter Richards ako ito mandi alung sakit di banda na favori Grenada. I arbitro ta flight pitaso final di a prometempo. Un prometempo siguro sentli no mucho di gaba manero sa bisa un nivel partido kung isa bon siguro Grenada sa alibuta hopi presyong dentro por menos 5 minutos están creando chance tan hopi muerto y pero no tiene pista también digo una crédito también el portero Walter Relison Thomas con bingo par de tremendo salvación y la último sí y también un rebound vale total de tuvo y Charles también con un correctamente un tremendo portero pero ya mané botó voy a disparar también está así cierto salida nan cu timbiaje no te piensas dos vías para salir no que meta sali va a ir bugada nan cu de um partido está bom, pero de outro banda depois de ser falta não cupo ocasionar gol, não? Correctamente. E outro banda Dominica um prometendo seguro Hopes lá. Correctamente. Hopes buscando o delantero Parker aqui. Correctamente. Não tem movimento de meio campo. E na bala vai de defesa para atacante, de atacante para defesa. Não tem comunicação de meio campo, depois para buscar maneira de traga uma jogada e chegar na gol. Tudo na jogada nada bala largo. Correctamente. E bala largo nem a defesa de Grenada vai estar um pouco difícil. Bueno, mete que nós vai com um break comercial, um break no stay back de dois tempos de Dominica contra Grenada.
sientes que pierdes el control. Jennifer López. Escucha, baby, si solo supieras que tienes algo que me hace vibrar. Tus movimientos a mí me aceleran. Cuando empezamos no puedo parar. Tú te apoderas de mis sentidos cuando me miras. Cuando me tocas yo comienzo a temblar. Un beso tuyo es como mi medicina. Llévame al cielo a volar. Tenemos que terminar. Volvamos a hacer el amor como aquel día. Llévame al cielo a volar. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Cuando me tocas yo comienzo a temblar. Un beso tuyo es como mi medicina. Llévame al cielo a volar. Si tú te fueras yo no sé lo que haría. Lo que empezamos tenemos que terminar. Volvamos a hacer el amor como aquel día. Llévame al cielo a volar. Me tiene el borde de la locura. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene el borde de la locura. Sube la adrenalina, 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 sube la adrenalina.
Hello.
Alfie, por favor. Pouco paciente. Estou bem a caminha para o Ruben Kelly aqui. Me tem que ir. Ruben Kelly aqui, seguro, ele promete tempo agora. Basta. Que não me tem um guia, tem que importar quase 12 minutos que eu bebo, não? Não tá tarde. Basta para sair por o terreno. Correctamente, e essa aí tá pisa despedida de 90 minutos. Correctamente. E por al o time de perdido, que men. Este pisa, Sandley, acaba 10 minutos por meio de dois tempos aqui, vai acabar. Já acabamos com 55 minutos de dois tempos. Saque aqui na cabeçazo aqui na de Mafei. Vamos a gente para Corihimi também aqui. Também time. Vamos aqui de defensa Mason. Mason completamente para trás. Isso aqui está Brown. Não, isso aqui está Mark, sorry. Mark completamente para trás para Frank. Frank. Granada tocando bala para o porteiro. Delroy. Delroy. Delroy está abrindo bala completamente para arriba buscando Mason. Mason. Mason também com bala largo aqui não buscando. Isso aqui está Brown. Brown para Brown. Isso aqui está Brown, sorry. Brown também com os cruzes aqui na pá. Charles, Charles para trás, por Marcas. Charles, mas tem que ter que bala, depois tem para trás. A outra. Bala tem que ter bom. A outra também um tiro duro. Bala tem que ter bom. Bala tem que ter bom. Pero, na hora, Marshall tem que pia, três já sa. É tudo na Mafei. Mafei, Mafei tem que ter com ele, Mafei. Mark. Mark está abrindo completamente para o Bolsonaro, Alexander. Alexander, Alexander back para Mark. Mark, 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 esse cara está dando para mim, buscando Charles, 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 esse cara está dando para o Charles, Charles está tirando duro, gol! Laço, meu amigo! Ora, Charles está combinando com Charles, e o partido está virando 2-0, Charles está, chamar Charles está no taço de 2 gols a noite. E mas nem me avisava o Becker, é gol aqui na bobo, mireta bem, ataque atrás e ataque, fire riba fire, e não está é gol. Correctamente, Santi Baneiros, vou comentar agora, e me esqueço de comentar por meio tempo. Tem por meio tempo, ela tarda, tem por meio tempo, ela tarda, ela tarda para chegar. Correto. A Woki sim, ela chega trampando, não está esperando. E vou mirar com a equipe de Dominica, é que botar ali para a Woki na caia de ontem, dos... Não tem música que não tem smack para pôr em pressão um pouco. Espera não, por manta. É partido sim, mas não vai virar um goleado. Correctamente. Bueno, partido está virando 2-0 na de 57 minutos. Ora com Jamal Charles dando da sua de 2 gols a menoci. Não está pedindo para repetição. É de 2 gols da CAE para a seleção de Grenada. Com a do número 8, Jamal Charles. Não está pedindo para repetição. Lastimamente, Jacob, no sonho. Bonita. Sim, se comenta de um Hanks corretamente. Também um tiro livre a favor de Dominica. Vamos mirar. Tem parte de mim aqui não. Robin Jamal Charles que anota dois gols. Está quejando de pia.
Awoki spuit magico to subi terreno. Un spuit e bota clama, ma vriend. Gente assim nervioso. Chamal Charles, o homem principal da noite para Grenada, está abandonando o terreno rato. E o Becker me disse que se não está assim jogado inteligentemente, não põe um câmbio para o original. Se o homem gol, pode ganhar 2-0, 60 minutos. E bom, também tem uma pressão de parte de Dominicano. Corretamente, rechaça aqui não. A outra Kelly, Kelly de dominar. Kelly, está passando completamente para ir buscando Kelly. Em nome do time turco, confundi que não. Completamente para trás. A outra Mason, Mason cambia a bala. Para a outra McDonald. McDonald, McDonald está dominando. Está para a bala com o Burger King. A outra Mafei, Mafei, Mafei. Está dona. A outra McDonald está dominando com o pecho. McDonald, McDonald. McDonald, McDonald bonito, McDonald. McDonald também com cruze. Para o chasse que não de parte de Mark. A outra Parker. Parker está para a bola com o Mark. Mark. A outra aqui na número 8. Não, sei da número 9. A Mark. Mark. Mesmo aí para Brown. Brown para Mark. Mark. Mark completamente para o Bow. Mark, pero portero, Thomas de Sali, o defensa está rechazado. Vale também um saque de banda a favor de Grenada. Nós também nasce um câmbio, não sou nem saquei a barra aqui. Ah, correto, número 5 está mandando a partida para Dominica e está treinando número 3. Outra Parker, Parker, Parker. Outra full banda para riba, outra Prince, Prince bonita está aqui. Está tá cruzando a bala, está tal de defesa e também um saque de banda a favor de Dominica. Primeiro com Kelly também tem um mensagem. Kelly! Kelly! Parker, tá, vai, outra McDonald! McDonald, bala tá bulele! Outra Brown! Brown! Brown, Brown! Ora, McDonald, tá slide, manda um saque de banda a favor de Grenada! Outra Mark! Mark, defensa que não. Alexander está rechazado. A bala tem que ser. Prince não está dominando. A bala também um saque de banda a favor de Grenada. Estou vendo com o Alexander também tem um saque. Alexander está saque largo. O Mark está rechazado. A bala tem que não ser com o Mark. Um dia mais. A outra full bala para arriba. Brown. Brown. Brown, bonita. Toque que ele quer bala. Outra Brown, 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 ele está bem com um cruz para trás. Defensa está rechazada, o Kelly tem que saber, está rechazada. Vale, tem que ser nenhum, chega Grenada, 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 está passando em dois. Vale, para trás completamente seca Alexander, Alexander está com venda com delante. Para a defensa, Marshall está cabeça, Alexander está cabeça. Rafael está cabeça. Vale, tem que ser mais feio, vale, tem que... Segue a Prince, Prince. É meio para Parker, Parker para McDonald, McDonald. Ele tá passando para trás para Prince, Prince, Prince. Está perdendo bala aqui na número 4. Charles, Charles. Ele está aqui também para subir links. Na hora, Marshall está em capia. Bala também um saque de gol a favor de Dominica.
gusto mira ko Charles ding un slide na ora. Taman de bala un saque de gol na favor di Dominica y Charles te queda resentí capitán. Capitán di Dominica. Ti quiere hombre Marshall aquí seguro sentí un hombre con lucha. Ti quiere hombre principal, l'ultimo hombre capitán di Dominica aquí. Il numero principale è per l'equipo di Dominica e io ho chiesto a leccionarmi, spero non sia nada grave, tampoco pele per sopra. Correttamente, ma ne vuoi mirare per il capitano? In piano, non musa di duro, però è duro per il carbo, è un po' di ghia, è un po' di non è facile da poco. Tu ne sei ding. Esatto, viene che trovi un po' fuori. Non sta bene un sacco di gol, Kinan. Non sta bene con Lockhart, ma tu mi sa chi. Lockhart. Sa che balla largo, Kinan. Non ti domina, o è mal dominio. Balla davvero un sacco di mandano a favore di Grenada. E acabano, sto ganando 66 minuti di dos tempo. Già domingo, 8 ore. Arruba la mirazione contro Dominica. Van llega stadion, van apoyando selección nacional. Mester de apoyo. Cabezazo back, balta también un saque de banda a favor de Dominica. Mundial está atrás de Lomba. Alemania campeón. Argentina subcampeón. De tres lugar. Mark, bonita bala que não buscando. Pero refri da fluit offside. Saque seguro. Lá que nós temos repetição de ângulo banda para o bol. Nossa mira de Von, um cara triste ou noite, seguro. Passei e Frão não acompanhei hoje. Nossa mira Alexander, tela que bala sale, também um saque de banda a favor de Grenada. Me tinha entendido que já domingo a rouba está topa para Grenada. E Frão a corrigir-me. Cabeçaço que não. Parece que Brown bonita mesmo buscando Mark. Mark. A outra dona Mark. Mark para Mason. Mason, essa carta dona Brown. Brown tem um bala largo aqui na busca no Charles. Charles está vira bonita. Charles. Esta tarda, Charles. Está passando para trás buscando o capitão Mark. Mark te quita. Mark está dona Charles. Charles está dona mano para cima para Brown. Brown me meio para Charles, Marta tira golaço! No! Offside! Pero, que jogada, Sandley! Bom encadeamento, bom comunicar. Lamentavelmente, tique delante. Bueno, tremendo jogada aqui, né? Quem está mandando o partido? Número 20 está durante o partido para Dominica. E tá sali Marshall. Marshall tá sali, tá dentro do número 20. Dominique, bonita de Frank. Frank me meio buscando seu capitão Mark. Ele tá completamente bobo buscando o número 14. Aqui tá Charles. Tem dois Charles tribo terreno. Charles, bonita bala de um buraco buscando. Aceita o número 1. Não tenho ver quem aceita. Aceita Brown. Mark abria completamente buscando Teodore, banda para ir buscando Mason para Teodore completamente para bol, está aqui a defesa central também buscando Frank completamente para bol, donando Alexander, banda também buscando Mark um bala de um buraco buscando Brombro, muito duro demais, e também um saque de banda na favor de Dominica.
entrada fuerte que nada, realmente la quiere pasar. Vale, vamos a Charles, no te domina. Aguante número 4, aquí está rechazado el de Julius, que acaba de entrar en el partido. Aquí está Mark, Mark completamente para donando Brown, Brown, Brown te quita, Brown, Brown, Brown para atrás, pues a Mark, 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 Mark back para Brown, Brown completamente para atrás, aquí está Alexander, Alexander te dona capitán Mark, Mark, Mark te dona Teodore, Teodore que bala, tranquilo, Grenada tocando bala, otra Mason, Mason, Mason back para Mark, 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 un bala largo, aquí andamos con Charles, pero una hora de defensa de cabeza. Y el tiene que ser el portero Tomás. Tomás tiene bala sin ningún problema. Tomás, está saca largo, Kinan. Otro me llama a Mark. Completamente de defensa. Alexander, Kinan. Otro Mafei. Mafei. Pero te viaja, Kinan. Usted mira que defensa. Frank, derecha, está. Senti los tinti pisa que joven, número 10, Parker, para Dominica, de dos tiempos completamente perdido el terreno. Correctamente. Prometemos que está poniendo joven presión, pero mire constantemente de Vega, todos van de fe, pero actualmente está poniendo menos de Vega. Correcto, otra Brown, Brown, Brown con bala buscando Charles, pero defensa de la promesa, aquí está el número 20 que trae de partido. Y se va con 90% de... De Granada, seu ataque ainda vai via banda Rex, não? Banda Rex anda a atacar e a Dinando Costa com isso. Corretamente, me diga que anda o Onda é parte débil, tá? Outra Parker, Parker, Parker. É todo uma feia, não te domina, outra Frank. Frank, completamente para trás. Outra De Roy está rechaçada. Outra Mark. Subiu um ou dois tirar na suela, mas tem ainda na nova parte. Corretamente, Mark está se quebrando na banda, está vira fair play. Quero mandar um boa noite também para mim por um pum pum que acabei de estadio. Me tutti frutti. Sai me tatuara, se você botar maneira. Ai, meu amigo, é cameraman Divon. A noite, pouco de tristeza, não se mira lágrima na ovo. Já que o Frou por fim, a ser a Porto Santana, a guerra ali usou. Bala te chega completamente, sei que porteiro. Diroi, Diroi te passou para trás. A outra, Alexander. Alexander, Alexander te passou bala para trás para Brown. Tchau, sorry. A outra, Frank. Frank te cambia completamente, a outra, Brown. Brown, Brown, está bem aí, Brown, Brown, bala me meio que não. Agora Charles, Charles te quitou um, Charles, está botando de buraco, mas não está dominando, bala tem que ser o porteiro, Tomás. E para Tomás, a bala cai e ela vai pique back e automaticamente ela vai tirar, ela vai virar um tiro livre, tem a era penal. Bala cai, fez uma, ela cai back. Correcto, esta vira un tiro libre dentro del hobby, dos toques. Tiro libre sumamente peligroso, ya compró el tiempo. Granada, Sadi, mostró un par de tiro libre seguro. Basta. Correctamente, buen jugada en otro. No se mire mucho, pero más vengo nueve noche, pero de dos tiempos, lenga mané bay. Y no sé si. Mi no sé si está nervioso en la vida. Promete tiempo la papi más shopping mes y dos tiempos y el Frodo nos trae, sino que papi más. No está mira número 3 de bala. Aceita. Aceita un cambio, según mi. No está mira que dan. Charles 3 de bala y también no está mira. Marcio, Marcio, número 3 es Marcio. También un tiro, pero alto y pafo. Sistema de replay te traga back. Dank je aan Jairo Derksen. Amber principal. Hoor ik op antenne. Kai Belle. Rechazen.
Palitan kasi ka Charles. Charles, yung hombre anotador niya. Dos gol na may noche. Charles. Tapos siya pa. Charles. Charles, biyak pa Charles. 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 Charles, sabi kompleto man na ba ng pariba. Sa kita. Chafan. Chafan, bonita ta kita. Tabing kong cruce. Pero defense na kabeza man nila balang tiro di esquina. Ibecker, mané para bisabo ko. Ibecker ta completamente dominado pa parte de Granada. De un bando y fue alungando y ataque tras ataque. Correctamente, nos subieron otro cambio aquí. Cambio para Granada. Anotador ya dos goles a menoche. Charles, número 8, está abandonando el partido. Y está entrando número 6. El pequeño, número 6. Por 6 de 30 partido. Cruce quien de parte Charles. Charles también con cruce. Alto quien. Cabezazo, pero para tener un saque de banda a favor de Dominica. Nos va a mirar un otro cambio también, pero ve aquí para Dominica. Quien es número 18 de parte banda a partido y 6 de 30 en su lugar. Número 18 de banda a partido. Swing of Wing Mafei. Y está 30 número 6. Alexander, Alexander está aquí a cortico. Bota Brown, Brown para atrás para Mark. Alexander, Alexander. Bota Parker, no. Falta que le va, bota Mark. Sí, sí, refita Floyd. Tiro libre a favor de Dominica. Foi great para mira com o Ruben, está passando na Pirisori. O Vega sigue. É toda parte de Vega. Se estava da centro de Danis, o Pelea começa a macharato. Saque largo, Gina, número 4. La cabeza. Bota Mason, Mason, derecha, balate, que se quita. Marcia, Marcia. Marcia te quita bonita. Marcia te quita 2. Marcia te pasa completamente para arriba. Bota Mason. Bota Brown, Brown, Brown te dona Marcio. Marcio, Marcio, Marcio te dona Meme. Pero Kelly te rechaza. Bota Mason. Mason, Mason se acaba la cortico. Aquí está Teodore. Teodore me buscando su capitán. No, va a que se acaba Mark. Mark, Mark. Mark también un tiro duro, pero na banda. También un saque de gol a favor de Dominica. Y acaban estongando 78 minutos. 10-2 tiempo. Faltando apenas just 2 minutos. Para partido finalizar. Cuasina aquí. Grenada tapique se promete 3 puntos. Estou mirando com Kelly. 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 Kelly está com bala, mas não muito bom. Mas assim na meta chega a ser cá. Nada por buscar McDonald. McDonald está correndo. McDonald. Mas Frank está rechazado. Vai chegar a ser cá. Mark não está dominando. Está vindo um saque de banda a favor de Dominica. Chefe também tem um saque da Prince. Prince está buscando McDonald's. Tem um outro saque de banda a favor de Dominica. Prince. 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 Está aqui a cortico. Está buscando. Esse aqui tem o número 6 que está treinando partido. Que Nico. Aqui está. Meme, sakita Marco, Marco mala largo ginang. Ta busca. Otro cambio ginang pa Grenada. Otro cambio pa Grenada, ta abandona partido.
Numër 7 të tërën të partido, i të bandën e partido, numër... Gjës 4, si minot era. Numër 7 të tërën të partido, i numër... Korrektu. Numër Gjës 4 të bandën e partido. Kabësasu ginang... Pase largo y namos ganó número 6 que tiene partido. ¿Cuál está? Kenico, Kenico. Pero Marte llega la hora. Está rechazado, pero malísimo que nadie. Vale también un saque de banda a favor de Dominica. Saque que nadie. Está rechazado. Tabi completamente mana pa bawo sakita Frank sorry set Alexander what sakita Frank pa Alexander pa atrás completamente pa atrás pa Teodore pa Alexander bonita granita cuando bala Mark esta duna Teodore completamente pa usando Mason esta duna number Brown como al largo que nada buscando es un capi 30 aquí está Limoy no te llega y vale también un saque de banda a favor de Dominica. Saque de Prince se que va a la posición Jeremiah está rechazada. Parker no está dominado, vale te llega cerca Frank bonito tranquilo para Alexander back para Frank para su portero Delroy te dona Teodore bonita granita tocando bala Teodore esta isa carre te dona Mason está dale quinan bonita joven aquí Jeremiah pero no te mantea otra Teodore completamente para buscar Alexander esta vieta de un número 7 Limoy que 30 otra Mark Memei. Mark Memei para Shaquín. Ahora Mark. Esta es Shaquín, pero no te digo bien ahora. Kelly está rechazado. Un slide fuerte. Y esta mira. Tiro River. Mi wireless. Y ve que el tiro libre aquí por ti que peligroso. Mirando de distancia de manera. Me quiero misote. Manera que nan así de primer viana está es un tiki peligroso. No, seguro que sí, me te quiere de primer tiempo, no se mira Granada es que está para jugar de buen individual y pa mira quién anda peligroso que está aquí. Usted mira que joven Marcia, aquí da resentir el terreno. Marcio. Joven Marcio. Atalanta, Speck Mágico y Udea de Biaja. Tiro liber. No, está de Capitán Mark. Si vos querés información, pondré dos damas aquí en Alzat Turcos. Vamos a mirar. Usted mira Limoy tras de bala, usted mira Brown y Charles también tras de bala. No está bien, Mark adelante, bala, te quiere Bow, tiro, Kiran, gol. No, sí, gol, sí, gol. Lazo, mi amigo. Becker y jugada que es mi cara jugada de capacidad mundial, jugada de team de América. Correctamente. Que vendan a mira mundial. Exacto, sin duda. Me dice que era Román Frank, número 2. Está anotado de tercer gol para Granada. Román Frank. Tremendo. No se mira Granada ejecuta diferente tiro libre a Benoche. Correcto, y te voy a no logra. Pasó una curva de diferente manera, diferente ángulo, táctica, pero a Benoche no logra ningún poco. Correctamente.
partido de mira, 3 panada na favor de Grenada. Parque. Igual aqui na Sile Vega também. Correctamente, me dice que Dominica te promete tiempo que no se repara nivel top, basta basta vamos a poner así correctamente, y no puedo lograr una huelga entera noche y ahora que no estoy mirando que partido debiera 3-0 Alexander completamente para atrás buscando Frank está dando una Teodore completamente tranquilo Memei buscando Mark Memei para Brown back para Mark de outra dona Frank tem essa cara, está dona Alexander para Mark Frank Memei cheita Márcia que é o capitão do partido Alexander dona Mark outra dona Mark outra Mason back para Mark número anda super chiquito, nos cinco. Abnam bom, super Mason. Chiquito e Becker subista, no ataque já é da luta. Vota Brown, está completamente banda para boa, está dona Alexander Memei buscando Brown, e nós estamos a palhaço do estadio. Alexander, está dona Brown, espera para o Alexander. Alexander vai para Limoi para Alexander. Alexander te dice bala para atrás, esta es una Frank, esta es una soportero Del Roy, esta es una completamente para arriba para Mason back para Del Roy, esta saca bala largo Kinan, esta mira de un push, sí, de un push, esta mira un tiro libre, no favor de Dominica, y acaba, nos tengan 86 minutos de dos tiempos, partido está 3-0, 2 goles en la etapa Charles y un para Frank. Hace largo Kinan, Mafei, esta tira, gol, lazo mi amigo, Orracu. El joven aquí cambió durante el partido, Kénico está anotando el gol para Dominica, después que Kelly está haciendo bonita, Kénico. Tremendo passe, Kinan. Partido também era 3-1. Bala largo, Kinan, buscando Limoi, está tratando de dominar. Vale também um saque de banda na favor de Dominica. Prince também tem um saque. Prince, está saque para trás, buscando Jeremiah. Jeremiah está riso com Benda com Dilante, está vindo um saque de banda a favor de Grenada. Está vindo Márcio, não está tecla o Márcio, está vindo um tiro livre a favor de Grenada. Mira que open Limoi também tem um mensagem que está aqui para trás, buscando Alexander Memei, buscando Brown está perto, vale aqui não saque está vale largo aqui não buscando Kinigo, pero rechaza aqui não é bala aqui não, você mira com Limoi e com Charles Limoi está mantendo o terreno pero Prince está dando para trás, Jeremiah está rechazando vale, está virando um saque de banda a favor de Dominica e pega boa, Limoi tem uma estatura bastante grande. Seguro que sí. McDonald, bonita. Para Parker te mantiene bala. Parker, pero no te hincapié. Te mira un tiro libre a favor de Dominica. Me estoy neto aquí, último 4 minutos. Dominica le hace sueño. Kínico. Estoy mirando aquí capitán, se quita el número. Sí, número 10, el capitán es Mark. Un día más, Tribasuela.
Usted mira con mi amigo también, tiene este miedo, tiene este miedo. Es que para Jairo Derse no tiene un score, con su transmisión va a ver. Jairo Derse que me tiene un vir. Fort official this aboard, ya tiene 5 minutos extra time. Correctamente, 5 minutos. Tiene que estar en su lugar, después de tanto... Lechón, correcto. 2-3 viajes de Miravega para. Esto es más que bueno, Miravega. Nos llevan un saludo para Shen Unhenderan Online Viewers. Masha Danki. Nos tiene Shen Unhender está sintonizándonos. Jeremiah, Jeremiah, está sacando bala largo, Guinan. Cabezazo en la banda. Opi, opi, bom que não, de parte de Brown. Cabeça, bala na banda, mas de tiro de esquina. Já como porteiro, em algum momento, indicar que o bala está pele. Correctamente, já não tem 2 minutos que acaba de extra tempo. Correctamente, não tem medo. Jeremiah, deve começar aqui. Jeremiah, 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 está cruzei. Rechaçar. A oeta chega a secar. Seca Márcio, Márcio, Márcio completamente para o gol. McDonald vai dar de Zuman. Está dando de Zuman e está vindo um tiro livre. Tiro livre na favor de Granada. Os tios Singu, Shen, dois hendes, também estão mirando nós online. Não quer para nos visitar em inglês, mas meu inglês está very good looking. Very good, não, very bad look. Hey. Mira, aquí nada, te llama Camilla Urgente. No se viera, ya estamos, también está pasando este estadio aquí. Saludos para el director, Jairo Derksen, me avisado, mi amigo. Jairo Derksen, antena está aquí. Dame 5 minutos, me está fixe, Pablo. Tanque de Jairo Derksen, mío, está trabajando. E seguro, dangue na Jairo Derksen. La quinta tem conexão. Saluta, meu brother Frank Velasquez. Te dando manches, manches. Velasquez, nos te dando manches. Tiro livre que não, partido detenido momentaneamente, já que tinha um gado lesionado, mas ele acabou de abandonar o partido. E o Woki nós estamos mirando um tiro livre, nós estamos mirando o número 9, Mark, junto com o número 1, Brown, atrás de bala. Um tiro livre, trouxe de um distância, toque, basta Leo, mas nós estamos mirando aqui, não está ligado completamente para Mark. Não é, também parece. Mark, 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 e está lante, mas o porteiro Tomás está sali, e já tinha sem nenhum problema. Não é que é meu keeper? Sei, não sei o que ver igual. Vou dar McDonald, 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 McDonald está na Viper, está batendo um saque de banda a favor de Granada. E o vice-porteiro Tomás, de dois tempos, toca o porteiro de primeiro tempo. Você mira o porteiro Tomás. Tem que mais para estar cansado. Ah, onde está Duna? Químico, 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 está na Viper, químico. Pero vale tener un saque de banda a favor de Dominica. Está tiene que cansar, pero no haya mucho lugar tampoco en el primer tiempo. El primer tiempo está más activo también. Correctamente, seguida Prince, Prince, Prince. Refe de Fly, sí, tiro libre, tiro libre, sí. Tiro libre. Se mira el número 3, está aquí con el último mensaje. Aquí está Jeremiah. Jeremiah. Está el no, está Prince. Prince con Jeremiah. Jeremiah,
Siya naman ito, Cruce. Munitin kinang kabesaso. Bale, kinang tiro di Kiniko. Pero halto yung pafo. Oportunidad kinang pa Dominica score su segundo gol. No te aprovecha. O di Roy. Ito si kina banda. Alexander. Alexander. Alexander Memey. Bro, ito pira. Pero Rafi ta fly. Tiro liber. Bro, yo no gusto saque. Saquito siya. No, saquito siya. No. Rafael, no Augusta, decisión de árbitro. Mark, deja bien para su defensa Teodoro. Teodoro completamente para Alexander. Alexander, bonita de dominar. Alexander, ahora cambié. Ahora Brown. Brown. Ahora Mark. Mark, para Bow. Saquita Linoy. Linoy. Ito tata na bay, pero pera bala ko Prince. Oda ma, McDonald. Oda Jeremiah. Ito cambio vega completa kaya nikina. Ito doon yung number 20 ka 30 partido. Bala ko ta. Pitazo final di partido. Granita te kanagi score 3-1. Granita te pigi su promet 3 punto nang. Un derrota pa Dominica sigur. Não estou de vista, Dominica tem o prometo tempo e segura inteiro partido. Como isso é um futebol toque slow, um nível toque. Vamos ensinar um nível não de gaba. Se você olhar na último 10 minutos, não há muita baixa pressão. Não chega num gol também, mas comparado com o prometo tempo, hobby flow, começamos de dois tempos também, hobby flow. E já, agora com a que era muita pressão, já estava até lá. Corretamente. Não estou de divisa também. Já domingo, Aruba está para Grenada, Reina está vindo de 3 pontos, Grenada está vindo de Hambra. Não estou de divisa também. Grenada, do Samartok, é futebol, toca hobby bom, tocando bala. Correto. Parte de friki é sumamente peligroso. Comunica bom com outro. Correto. E nós temos que ir a mira com Aruba, ele vai jogar contra nós domingo. Já domingo, Aruba está para a Aruba, nós está pedindo, por favor, vim apoiar a nossa seleção e o 20. Vim apoiar a nossa seleção já domingo, 8 horas da noite. A seleção de país Aruba a lo enfrentar. Ladies and gentlemen, we have concluded our first match, the Caribbean Cup. The country of Grenada has won with a score of 3-1 versus Dominica. Bueno, mi tigre, el domingo ore 8 horas. Aruba, tu admiración contra ti. Contra di Granada. Eu recebi a visita que o domingo me invitava. Bine em estadio. Bine em estadio Guilherme. Próspero Trinidad. Passa com o meu t-shirt. Small Island Big Fan. Bine apoiando a seleção nacional. Com mestre de bom apoio. Seguro com 6 reforços. De Holanda. Seis reforços de Holanda. E me tem que ir a Aruba. Tem uma boa seleção. Coach Nant. Seguro. Verón Albers também. Reinhard Breinberg. E Glenn Sambo. E já domingo me tem conta com bom apoio. Diki nang mita ser transmisyon junto ko mi kompanyero Santri Danis, siguro ki agradecido po kompanya mi noche. Thank you po komentaryo na mita espera ja domingo mi no mi hayabo back sera bono aspanta e ja domingo po tay back un biama junto ko mi. Bon, thank you na Turko a sintoniza e taba tong placer e feliz noche. Thank you ko cameraman Dama Divion, tamo Jake Cock e Jairo Dirksen. Arriba nos di Jais Angela. Nós terminamos a transmissão. Me espero lá na boa grado. Passa um feliz dia, Berna. Passa um bom weekend. E até dia domingo, tchau.
sensación rara en tu cuerpo. Sientes que pierdes el control. Jennifer López. Escucha, baby, si solo supieras que tienes algo que me hace vibrar. Tus movimientos a mí me aceleran. Cuando empezamos no puedo parar. Tú te apoderas de mis sentidos cuando me miras. Cuando me tocas yo comienzo a temblar. Un beso tuyo es como mi medicina. Llévame al cielo a volar. Tenemos que terminar. Volvamos a hacer el amor como aquel día. Llévame al cielo a volar. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Cuando me tocas yo comienzo a temblar. Un beso tuyo es como mi medicina. Llévame al cielo a volar. Si tú te fueras yo no sé lo que haría. Lo que empezamos tenemos que terminar. Volvamos a hacer el amor como aquel día. Llévame al cielo a volar. Up in the sky, check it out.